Sejam muito bem-vindos mais uma vez para mais uma receita do canal. E dizendo que nós estamos já com, graças a Deus, graças a você, o seu carinho, com mais de 600 inscritos no nosso canal. E para comemorar, hoje nós vamos fazer uma receita deliciosa, muito gostosa mesmo. É um suco cremoso de milho verde. A gente está acostumado a, nas beiras das estradas, tomar o suco, que aliás é bastante caro, e nas feiras também, as feiras livres a gente encontra o suco. Então nós vamos fazer hoje para o canal. Ok? Então nós vamos usar 6 espigas de milho, verde. A gente procura pegar aquela menos granada, tá certo? Olha, mais, que tem mais leite aí. Então o que nós vamos fazer? Depois de limpar, tirar todo o cabelo do milho, nós vamos tirar da espiga. Vamos cortar o milho todinho. Nós vamos fazer esse procedimento em todas as espigas. Muito bem, gente, olha, nós ralamos 6 espigas de milho, que deu 4 xícaras de milho. E falando que esse milho aqui é um patrocínio da minha irmã Renata Machado, lá do sítio do Matão, nos bairros dos Moreiros, e do meu cunhado Walter. E eu já aproveito para pedir para vocês inscreverem-se mais no canal, dar um like, divulgue nosso canal, vamos atingir 1000 rapidinho, né? Vamos nessa batalha? Então tá, 4 xícaras de milho verde tirado da espiga, 1 xícara de açúcar, 400 ml de leite. E lembrando que esse leite aqui não é leite de caixinha não, é leite cru, leite vivo da roça, lá também, lá do sítio do Matão, tá certo? Então, né, essa primeira parte vai ser isso aqui, 1 xícara de açúcar, 400 ml de leite batido. Não, nós vamos bater no liquidificador, vai bater bastante. Então vamos para mais uma parte. Aí agora nós vamos colocar aqui no liquidificador para bater bem junto com o açúcar e com o leite. Essa é a primeira parte. Após isso nós vamos levar na panela. Vamos adicionar 400 ml de leite. Uma xícara de açúcar. Então agora nós vamos bater bem. Bom, gente, depois de batido, olha como ficou. É bem cremoso, bem grosso. Ó. Batendo 4 minutos mais ou menos no liquidificador. Agora nós vamos com uma peneirinha coar aqui direto na panela e depois levá-la ao fogo. E outra coisa, esse bagaço, o bagaço aqui do creme, você não precisa jogar fora, tem muito, aproveita para fazer bolão. Fica muito gostoso. A panela é uma peneirinha fina. Vamos coar todinho ele. Aí pessoal, nós passamos na peneirinha aqui, olha o bagacinho que ficou. Certo? Espremendo bastante, aproveitar bastante o líquido, tá certo? E mais uma vez eu falo com vocês, guarda isso aqui, pode dar para fazer bolinho, fazer o bolo também do milho, tá certo? Tem várias utilidades que você pode fazer isso aqui, tá certo? Muito bem, pessoal, agora nós vamos levar a panela ao fogo, pode ser fogo muito alto não, tá?
Muito bem, gente. Agora, nesse ponto aqui, você tem que mexer, tá? Mexe bastante para dar, vai dar a impressão que vai empelotar, mas não vai empelotar, tá certo? Mas tem que ir mexendo. E você fazendo no fogão convencional, usa fogo médio. Mais uma vez eu peço para vocês, inscrevam-se no canal, dê um like, acione as notificações, aperte o sininho, tá certo? Vamos continuar mexendo aqui. Ó, tá ficando cremoso e nesse ponto, ó, não pode parar de mexer mais, tá certo? Senão daí empelota tudo, daí desanda a receita. E nesse ponto que está aqui, ainda tem o gosto do milho cru, tá? Por isso que é importante cozinhar bastante. Deixar bastante cremoso, né, bem, para tirar aquele gosto cru do milho. Aí, gente, você está conosco até nesse instante do canal, você gosta do milho verde, gosta dos produtos do milho verde. Vamos aproveitar agora que é a safra do milho, fazer essa receita do milho, fazer bolo, ou bolão do milho, pamonha, tá, o milho cozido. E nós vamos colocar no card do vídeo a receita do milho verde para quem gosta. Se você conhece alguém que gosta de milho verde, produtos de milho, passa lá para os seus amigos, para os seus parentes, para sua tia. Tia geralmente gosta de fazer essas iguarias, né? Então passa para ele, divulga o nosso canal, por favor. Vamos atingir 1000, vamos fazer uma meta, atingir 1000 inscrições em pouco tempo. Isso com a ajuda de vocês, é claro. E se você está gostando dessa receita, faça o seu comentário, diga como você faz essa receita, tá? E esse suco cremoso do milho verde. Cada um tem uma maneira de fazer. Nossos avós faziam isso aqui no fogão a lenha, né? Então, você pode fazer no seu fogão convencional. Nós estamos aproximadamente 15 minutos aqui, nesse ponto aqui. E eu mando um abraço para os bodes churrasqueiros, para a bodaiada. Um abraço lá para o grande churrasqueiro Zé Almiro. Tá? Mando para todos vocês isso aqui. Tá cada vez mais cremoso. Nesse momento aqui não podemos parar de mexer. Gente, depois de aproximadamente 20 minutos, ó, a curiosidade ficou. Ó, olha, já está o ponto para a gente tirar do fogo. E esse vídeo aqui eu quero mandar também com o meu abraço para a dona Terezinha e o João Batista lá da Serra dos Pereiros. A dona Terezinha e o seu João Batista, todos os sábados estão na Feira Livre aqui em Paraguai vendendo as suas iguarias, que é, por sinal, deliciosa. Então vamos tirar do fogo agora. E repito, por favor, inscreva-se no canal, dê um like, acione o sininho para receber novas receitas. E por favor, divulgue nosso canal, compartilhe. Então agora nós vamos tirar do fogo, deixar na panela. Nós vamos deixar esfriar bem aqui, para depois fazer mais uma parte da receita. Muito bem, gente. Depois de aproximadamente 20 minutos, olha como ficou. Isso aqui é um curau, é. Olha a cremosidade que está aqui. Certo? Agora, o que nós vamos fazer? Vamos bater a segunda vez no liquidificador e acrescentar açúcar e leite. Vamos lá nessa. Vamos agora para finalizar o nosso suco, nós vamos colocar aqui. Eu vou colocar 2 colheres de açúcar, e a gosto, tá? Se você quiser, você experimenta quando tirar da panela, quando estiver frio, você experimenta. Se você achar que quer adocicar mais, coloca mais açúcar, certo? Eu estou aqui com 500 ml de leite. Eu vou colocar os poucos aqui, isso aí é o seguinte, ó. Você vai ver a textura que você quer do suco, tá certo? Vamos bater isso aqui agora. Então, ó, nós colocamos esse tanto de leite, fica a seu gosto. Se você quiser ele mais cremoso, coloca menos leite. Aí, se quiser mais ralo, coloca mais leite, ok? Vamos lá bater então. Muito bem, gente. Lembrando que essa segunda parte, o segundo leite que nós colocamos, é bem gelado, ok? Então, agora nosso suco está terminado. Tá? Olha lá que beleza que rendeu 1 litro de suco, é. Aí, pessoal, olha como ficou cremoso o nosso suco, olha que beleza, coisa linda. E outra coisa, saborosíssimo.
Muito bem, gente, terminamos mais um vídeo hoje com o nosso delicioso suco cremoso de milho verde. Eu agradeço a todos vocês por terem acompanhado, peço mais uma vez, por favor, inscreva-se no canal, dê um like, compartilhe, acione o sininho para você receber novas receitas. Grande abraço a todos, espero contar com vocês, com a sua colaboração para aumentar o número de inscritos no nosso vídeo. Grande abraço, fiquem com Deus!